São 8:03. Vou acionar Cláudio Humberto agora, direto de Brasília, também com destaque na abertura do jornal. Gente, tudo bem, Cláudio? Olá, Pedro Campos. Aqui as carrapetas dando trabalho. Muito bom dia a todos. Eu trago como destaque, Pedro, mais um capítulo da confusão que se estabeleceu no partido União Brasil com as ameaças do presidente do partido, cujo mandato estava marcado para ser concluído em maio, as ameaças de morte que ele terá feito ao seu substituto, esse cidadão aí de barba que está ao lado dele. Se chama Antônio Rueda, um jovem advogado, muito hábil na articulação política, acabou encantando ali a Comissão Executiva Nacional e os líderes principais do União Brasil, foi eleito por unanimidade para a presidência. E ontem, a Comissão Executiva Nacional do partido decidiu por 11 votos a 5 pelo afastamento do cargo de Luciano Bivar, mesmo estando tão próximo o fim da sua presidência no partido. Tudo porque Luciano Bivar, que tinha feito um acordo para sair em paz, desistiu do acordo, resolveu bater pé para continuar no cargo, foi derrotado e aí passou a ameaçar, inclusive de morte, o Antônio Rueda. Há gravações mostrando isso, mostrando essas ameaças. Ameaças que foram dirigidas não apenas a Rueda, mas também aos seus familiares. Uma situação inusual aqui em Brasília, pelo menos nos tempos modernos, né? Houve um período em que a pistolagem prevalecia. E por falar em pistolagem, há informações aqui em Brasília de que as forças locais de segurança, a Secretaria de Segurança, está no encalço de dois pistoleiros que, segundo a inteligência policial, teriam sido identificados ou vistos em Brasília. E por que isso? Porque se acredita que esses pistoleiros estariam na cidade exatamente para praticar algum tipo de assassinato, de crime ou tentativa de homicídio contra familiares de Antônio Rueda. No inquérito que foi aberto no Supremo Tribunal Federal, sob relatoria do ministro Nunes Marques, há ali denúncias, as gravações, etc., as ameaças do deputado Luciano Bivar, inclusive os indícios que existem de que ele pode estar ligado aos incêndios criminosos que destruíram as casas de Antônio Rueda e da irmã dele em um condomínio no sul, numa praia no litoral sul de Pernambuco. Tudo isso está em poder do ministro Nunes Marques, inclusive um depoimento que envolve o presidente da Câmara Municipal de São Paulo. Imagina que, segundo relato ao Supremo Tribunal Federal, o vereador Milton Leite ouviu do próprio Luciano Bivar a informação, a confidência de que teria reservado 20 milhões de reais para pagar pelo crime de morte de Antônio Rueda ou seus familiares. Ele, no desejo de impor alguma dor, essas dores insuperáveis e tal. Bom, o fato é que o presidente da Câmara Municipal de São Paulo virou testemunha nesse caso. Acabou envolvido também nessa confusão. Os inquéritos seguem, as investigações seguem, os indícios, inclusive, que foram detectados por peritos particulares e também os da polícia, indicam mesmo que aqueles incêndios foram criminosos, tem sinais de arrombamento das casas, tem o mesmo padrão. Em ambos os casos, o incêndio começou no sofá da sala, que é um lugar um móvel bastante inflamável e tal. Bom, o fato é que a confusão continua, mas Luciano Bivar está afastado enquanto se investigam o envolvimento dele, se investiga o envolvimento dele nesses crimes, o crime de ameaça, o crime de incêndio e inclusive também agora de contratação de pistoleiros para matar Antônio Rueda ou os seus familiares A confusão continua, é grande e envolve o terceiro maior partido do Brasil, pelo menos em representação na Câmara dos Deputados. Tem a terceira maior bancada, tem 59 deputados. O governador Ronaldo Caiado, que é um governador do União Brasil, ele é uma das pessoas mais revoltadas com o comportamento de Luciano Bivar,
E o que deseja o Caiado é a expulsão de Bivar do partido e também que o União Brasil trabalhe pela cassação do seu mandato. Essa novela está longe de terminar. Agora